Hoje eu vou te ensinar como regular o seu pedal de overdrive ou distortion e deixar ele soando muito melhor do que muito amplificador valvulado por aí. Tá curioso? Vem cá, vamos falar disso. E aí, tudo bem? Seja muito bem-vindo aqui ao canal. Eu sou o Eric Paulucci, trabalho com guitarra e tecnologia há mais de 20 anos. E o intuito desse vídeo é te ajudar a entender como que você pode fazer o seu pedal de distorção ou overdrive soar melhor do que muito amplificador para ele. Você vai notar que eu estou usando o Boss PowerStack conectado no Boss IR2. Esse pedal vai ser o meu distortion, que eu vou te mostrar como regular. E aqui eu tenho meu amplificador e caixa com impulse response. A primeira coisa que eu quero te falar de imediato: não existe som de equipamento, existe som de guitarra bom ou ruim. Deve estar se perguntando aí, mas Eric, o que você quer dizer com isso? As pessoas ficam procurando fórmulas mágicas para justificar os timbres e os resultados. Só que isso é totalmente subjetivo, porque o nosso som de guitarra não é um equipamento. O nosso som de guitarra é o resultado, é uma resultante de inúmeros fatores que fazem com que ele exista, é como se fosse um organismo. A forma como você toca, a maneira como você ouve, como você idealiza o seu som na sua cabeça, as madeiras da sua guitarra, a captação, a parte elétrica, a forma como você palheta, a força que você palheta, tudo isso tem a ver com o seu timbre de guitarra. E é óbvio que é normal a gente tentar terceirizar essa obrigação para um equipamento como se ele entregasse o nosso som de guitarra pronto, mas eu sinto informar, se você está esperando que um equipamento vai entregar o som de guitarra pronto, você vai se frustrar em todo equipamento que você comprar. Você vai gastar muito dinheiro e não vai resolver. E para te mostrar que isso é verdade, eu peguei dois pedais, apenas dois pedais, para te mostrar a forma de regular o seu distortion e ele soar muito bem, não importa o que você está usando. Tanto que aqui eu estou trabalhando em linha, não estou usando um amplificador físico. Quando a gente ouve um som de guitarra, seja ele no show dos nossos grandes ídolos ou seja ele num vídeo, se esse som de guitarra é bonito, a gente não consegue identificar, a menos que a gente veja o equipamento, qual equipamento está sendo usado. Você consegue ter um norte em relação à sonoridade, com captadores single coil, você consegue perceber um som mais instalado ou menos instalado, ok, mas é impossível descrever exatamente o que aquela pessoa estava usando só de ouvir o som. Até porque, eu quero entrar em outro ponto que é muito importante que você entenda, qualquer pedaleira que exista hoje emula um sistema que já existe há muitos anos, que é amplificador, caixa, potência e a microfonação disso. Quando você trabalha em linha, você se simula dentro de um sistema virtual essa mesma realidade. Se você olhar aqui no IR2, ele é o meu pré-amplificador, a minha simulação de pré-amplificação, minha simulação de potência, minha simulação de caixa e microfonação. Ou seja, para que esse cara soe bem, eu preciso regular muito bem esse cara primeiro. Se você usa um amplificador e você quer usar um pedal de distortion com ele, quem que você tem que se preocupar primeiro? Seu som limpo. O seu som limpo vai receber o seu overdrive. Não adianta você regular mal o seu som limpo para tentar acertar no seu overdrive depois. Não existe isso. O som tem que ser bonito na fonte dele. E quando você se preocupa com esses elementos na fonte, você resolve muito mais usando muito menos. Então vamos ao que interessa. Eu vou te mostrar como regular o seu pedal de overdrive ou distortion. Aqui eu estou usando esses dois exemplos, mas não importa o equipamento que você use, importa que você entenda a estrutura. Se ele é um pedal que simula caixa, gabinete e amplificador, ele pode ser de várias marcas. Você pode estar usando um Boss IR200, IR2, você pode usar um Tonex, um Kemper, o que você quiser. Importa que ele seja um simulador. E é a mesma coisa com relação ao seu overdrive. O que eu vou mostrar aqui é, importa que ele seja um pedal de distortion ou overdrive. Indo direto ao ponto, eu vou desligar aqui o meu power stack, que estava ligado no começo do vídeo. Agora olha que legal, aqui eu tenho inúmeros amplificadores dentro do meu IR2. Eu vou girar três vezes para minha esquerda para selecionar a função tweed, que arremete ao Fender Bassman. O que eu vou fazer é o seguinte: aqui nos knobs de fora eu vou regular grave, médio e agudo. Então grave, médio e agudo. Aqui dentro tem o reverb, que eu vou usar no máximo dele. Aqui eu tenho o volume e o ganho. Se eu quero um bom som limpo, eu não posso sobrecarregar o ganho. Então eu vou tirar o ganho mais ou menos para baixo do meio-dia e vou abrir no máximo o meu volume. E vou tirar até um pouquinho mais, 40%. Frequências todas no meio-dia para que eu comece a mexer com o meu amplificador. Ou seja, a minha regulagem nessa configuração de base é esse som que você vai ouvir agora.
Outra coisa importante, eu não regulo o som limpo com a chave da guitarra na ponte. Aqui eu tô usando uma guitarra com humbucker, single humbucker. Eu vou usar captador do meio e captador do braço. Mais uma vez o som nesse marco zero que eu criei aqui. Agora eu vou direto ao ponto, eu vou cortar frequências que eu sinto que estão me incomodando em excesso e eu vou inserir frequências que eu sinto a falta. A primeira coisa que eu identifico aqui me incomodando são os agudos, eu vou cortar esse agudo. Eu identifiquei que eu quero cortar um pouco mais. Eu vou sempre dosando aos poucos os cortes. Cortar mais um pouco do agudo. Agora eu vou cortar um pouquinho do grave e vou colocar um pouco dos médios. Vou aproveitar para tirar um pouquinho mais do ganho. Nota que quando eu tiro um pouco mais do ganho, limpa mais ainda o meu som. Ele fica mais clean, ele fica com menos chance de distorcer. Vou cortar mais um pouquinho dos agudos e mais um pouquinho do ganho. Um pouco menos dos agudos. Uma coisa que eu quero aproveitar para mostrar aqui, eu cortei bastante dos agudos. O knob não tá no mínimo, mas eu tirei bastante. A posição do knob não quer dizer nada. Se você precisar zerar ou chegar ao máximo de uma frequência para você chegar no seu som, chegue, não tenha medo de virar botão no seu pedal. Agora que eu acertei meu som limpo, eu vou ligar o meu pedal de distorção. O meu volume não pode ser um abismo de distância em relação ao meu som limpo, é um pouquinho mais alto. Vou zerar aqui o volume, liguei o pedal e agora eu venho ouvindo. Desliguei. Coisa muito legal, quando eu tenho as frequências no meio, também com o meu overdrive, é que eu posso identificar quem eu quero mais ou menos. Vou cortar um pouco do ganho, vou cortar um pouco dos agudos, vou subir um pouco do grave. Agora eu vou colocar um pouquinho mais de ganho, abrir um pouco do agudo, abrir um pouco do grave. Senti um pouco de falta do grave nesse som, então eu vou inserir essa frequência. Posso chegar mais um pouquinho do grave e vou tirar um pouquinho desse agudo. Nota como foi rápido chegar no resultado? Óbvio que se você sentir falta de alguma frequência que o seu pedal não tem e você está usando um timbre só, você pode cortar no amplificador. Vamos supor que eu quisesse esse drive agora pronto sem um pouco do médio. Nesse caso, sim, faz sentido você mexer no seu amplificador. Se você não vai usar o som limpo, você vai só gravar, nesse caso você pode tirar uma ou outra frequência para acertar uma ferramenta que não tem no seu pedal. Aqui, por exemplo, nesse pedal eu tenho grave e agudo. Tem pedal que tem só o tone. Aí nesse caso, quando você tá gravando, principalmente tá usando um timbre fixo, faz sentido corrigir no amplificador. Se não, não. Você tem que manter a integridade do seu som limpo para regular o seu drive. Mas aqui, como eu tô mostrando um timbre específico, eu posso mostrar também essa solução. Tirando um pouquinho dos médios. Fica um pouquinho mais escuro o som. Eu vou colocar agora um pouco dos agudos que eu tirei e agora eu vou colocar um pouquinho mais do grave e um pouquinho mais do agudo.
Agora me conta, qual set que você está usando aí? Pedais, pedaleiras, amplificadores, o que, que você gosta de usar? Essa solução que eu te mostrei, você pode aplicar para qualquer equipamento. Seja no sistema de uma pedaleira, seja com pedais, seja com pedal e pedaleira. A questão é você lembrar sempre, amplificador, power amp, caixa, microfonação. E aí, regulou o som limpo, você vem regulando o seu drive. Olha só, se você gostou desse conteúdo e você gosta de conceitos como esse, quer aprender mesmo a regular qualquer equipamento de qualquer marca, em qualquer situação, quero te fazer um convite. Sou criador da metodologia Caminho do Timbre, um material que já ajudou milhares de alunos, e eu tenho certeza que, assim como nesse vídeo, vai mudar completamente a sua forma de enxergar, vai te ajudar a tirar mais som dos seus equipamentos, vai te ajudar a entender como funciona a estrutura, não importa o que você usa. Eu sempre falo que não importa o que a gente usa, importa como a gente usa. Seja qual carro a gente vai pilotar, ele precisa de um piloto. Então, quanto mais você investe em entender a estrutura e ampliar o seu conhecimento acerca de conceito, você tira som de qualquer equipamento, não importa preço, não importa marca, não importa nada. O link tá aqui na descrição desse vídeo e também passando na sua telinha. Te vejo no próximo vídeo, um grande abraço.